Esse é o projeto do nosso parceiro Everton Oliveira. Ele que usa 2 alto-falantes de 10 polegadas, 3 cornetas e 2 Twitter. Vou deixar o vídeo tocando e o arroba dele embaixo. Ele também usa um módulo de 500 e uma fonte. Esse projeto tem muita qualidade e uma pressão sonora incrível, principalmente nas altas. Abaixa o volume, abaixa o volume, abaixa o volume, abaixa o volume. Ela tá na onda, louquinha de bala, dentro do baile a foda é certa. Ela tá na onda, louquinha de bala, dentro do baile a foda é certa. Ela dá no feltro, ela dá no feltro, ela dá no feltro. Ela dá, oi, dá no feltro. Na minha cara, e tu dá e vou quitar. Joga, joga, na minha cara, e tu dá e vou quitar. Joga, joga, na minha na minha cara, e tu dá e vou quitar. Joga, joga, na minha cara, e tu dá e vou quitar. Joga, joga, na minha cara, e tu dá e vou quitar. Joga, joga, joga. Abaixa o valor, valor. Agora eu vou representar os carros dos caras que faz a